A minha saudação a você que nos acompanha pelo site Turf Online. Vamos com as marcações em vídeo para a reunião de domingo, 23 de junho de 2019, no Hipódromo da Gávea, no Rio de Janeiro. Na ocasião, serão disputadas 9 provas a partir das 14 horas e 15 minutos. Primeiro páreo, 1000 metros para potrancas de 3 anos até uma vitória no Rio ou em São Paulo. Moon Shadow, número 3 do estúdio X Apique. As filhas do Tiger Hearts devem vencer em qualquer uma das pistas. Acredito muito na vitória de Moon Shadow, número 3. Sua principal rival, sem dúvida alguma, é a Action Glory, número 4, pensionista do Roberto Morgado Neto. 3 e 4, a minha ordem, cuidado com a parelha 1, Fúria do Oeste e Filadélfia. Segundo páreo, 1000 metros para produtos de 4 anos até 4 vitórias no Rio ou em São Paulo. Confirmada a pista de grama, Bishop's Quest, número 4, filho do Rock of Gibraltar, deverá ser o vencedor na condução do aprendiz Michael Mesquita. Ouro Preto, número 3, que vem melhorando a cada apresentação, vem de quarto numa prova especial na semana do Grande Prêmio Brasil, continua forte candidato à vitória. 4 e 3, diferença Lord Gui, número 2, em caso de transferência de pista. Aí a minha ordem se inverte, eu passo Lord Gui para primeiro, deixo o Ouro Preto para segundo e o Bishop's Quest como um terceiro nome. 4 e 3, diferença número 2. Terceiro páreo, 1.400 metros para potrancas de 2 anos sem vitória em páreos de turma no Rio ou em São Paulo. Aqui Itapema, número 5, do Aracifra, vem de quinto numa prova clássica vencida por Jolie Olímpica. Antes disso, tinha segundo lugar numa bela apresentação. Eu vou ficar com esta filha do Midshipman, acreditando que vence em qualquer uma das pistas. Aparelha 1, Queen of Dubai, Paris City, do estúdio P. Dudu. Uma é filha do Dubai Dust, na ganhadora do Grande Prêmio Brasil, Queen Desejada. A outra vencer uma filha do Glória de Campeão, numa mãe Umbrellet Song. Então é muita raça aqui para eu deixar de fora. 5 e 1, cuidado com Beretta 7, falava em raça. Temos aqui uma redatora em mãe Elusive Quality do Aras Regina, criada pelo Aras Old Friends. 5 e 1, diferença número 7. Quarto páreo, 1000 metros, para produtos de 4 anos até 2 vitórias no Rio ou em São Paulo, faça melhor meia dúzia, vem de atuar no Grande Prêmio Major Sukhov, vencido aí pela Happy Brian. Antes disso tinha atuado em outra prova clássica também na preparatória, acredito que nessa turma vencerá em qualquer uma das pistas. Fruta Doce, Frida Love, parelha 2 do estúdio Embalagem, ambas com possibilidades aqui, principalmente no gramado. Meia dúzia e 2, a minha ordem, cuidado com Miss Halley, número 4, Tordilha, que vem de 2 vitórias em pista de areia. Meia e 2, diferença número 4. Quinto páreo, 1000 metros, claiming opcional, pesos especiais para produtos de 3 anos e mais idade, For Finish, número 4, falava de animal que havia atuado no Grande Prêmio Major Sukhov, faça melhor. O For Finish conseguiu... fez melhor do que o próprio Faça Melhor, com a permissão da brincadeira. O For Finish foi quinto colocado no Major Sukhov e nessa turma aqui ele está absoluto, deve vencer em qualquer uma das pistas. Silent Passion, número 1, muito confirmadora, filho do Silent Times, vai ser minha eleita para segundo, ordem 4 e 1. Excedente meia dúzia, vem de perder uma carreira incrível, uma prova clássica vencida pelo Goldzilla. Ele chegou segundo, era grande azar na ocasião. Vai ser meu escolhido para terceiro, 4 e 1, cuidado com o meia dúzia excedente. Sexto páreo, 1.400 metros para potrancas de 2 anos sem vitória em páreos de turma no Rio ou em São Paulo. Hacienda, número 1, filha do Wild Event e mãe Nora Fleet. Do estúdio verde, no gramado é grande força, vem de perder por pescoço, na areia não deve sofrer rebate, vou com ela em ambas as pistas. Happy Party, número 5, do Aras Santa Maria de Araras, muita raça, vai ser minha eleita para segundo também em qualquer uma das pistas, 1 e 5, cuidado com Happy to be Me, meia dúzia do Aras Regina, Wild Event, em mãe Onward Royal, 1 e 5, cuidado com a meia dúzia. Sétimo páreo, 1.500 metros, claim em categoria D1 para potrancas de 3 anos sem vitória no Rio ou em São Paulo. Queen of Champagne, número 4, chegou a ser clássica no Cristal,
Cai para essa turma aqui em que ninguém assusta, deve vencer também em qualquer pista. South of France, número 7, está de Lazix pela primeira vez, vem de segundo numa prova de claiming, é a principal oponente da minha indicada, 4 e 7. Vou deixar Chicabela, número 1, uma filha do Mr. Nedal e mãe Sulamani, para complemento de trifeta, 4 e 7, diferença número 1. Oitavo páreo, 1.400 metros, claim em categoria B, para potrancas de 2 anos sem vitória no Rio ou em São Paulo. Aqui, Marilyn Morrow, do Aras Figueira do Lago, tem um terceiro lugar na turma, na última foi sexta colocada, não chegou longe, cai para este claiming aqui, onde, na minha opinião, está absoluta. Pat Rafaela, do Estúdio Araré, filha do Public Purse, já estreou numa prova de claiming, foi quarta colocada, segue candidata 1 e 3. A minha ordem, vou deixar Augustine Cherry, número 7, montaria do Valdinei Gil, uma filha do Glória de Campeão em mãe Public Purse, como terceiro nome aqui, 1 e 3, diferença 7. Para fechar a reunião, nono páreo, 1.400 metros, claim em categoria K1, para produtos de 4 anos e mais idade, enche espado 9, é melhor que esta turma, reapareceu aí, foi sétimo colocado numa prova especial vencida pelo Norus na semana do Grande Prêmio Brasil. Cai para este páreo, onde deve vencer em qualquer uma das pistas. O Energia Icon, número 10, não atua desde outubro. Está numa enturmação bastante favorável também. É outro pensionista do Júlio César Sampaio. 9 e 2, a minha ordem. Vou deixar a Chero Train, número 5, como um bom nome para complemento de trifeta e também composição de quadrifeta. 9 e 2, diferença número 5. Neste momento encerramos as marcações para a reunião de domingo, 23 de junho de 2019, no Hipódromo da Gávea. Eu agradeço a você por ter acompanhado esse vídeo até aqui. Ao mesmo tempo, convido a seguir nos prestigiando no turfonline.com, turfonline.com.br, nas nossas plataformas, facebook.com/turfonline, youtube.com/turfonline1. Inscreva-se no nosso canal. A todos, muito obrigado, muito boa sorte e até a próxima!